Hoje vocês vão ter a sua primeira aula de fonética do curso. Eu quero ver, antes, como é que vocês vão ler essas palavras. Sem eu falar nada, só vocês. Share. Share. Ok. Aqui? Na dúvida, né? Na dúvida vai no embalo. Quando uma palavra começar ou terminar com CH, e também quando a última sílaba da palavra começar com CH, ele vai ter som de TCH. Chair. Chair. Share. Share. Só vocês. Chair. Chair. Aham. Olha lá, começa com CH. Então, choose. Shoes. Shoes. Começa com CH. Cheat. Cheat. Sheet. Sheet. Não. Vocês estão falando coisa feia. Ó. Assim, ó. E-A em inglês. E-E em inglês. Tem som de I esticado. I esticado. Cheat. Cheat. Sheet. Cheese. Não, tá muito curto. Ó, E-A em inglês e E-E em inglês tem som de... Sheet. Cheese. Melhorou. Deu certo aí. Tava faltando um I a mais ali, né? Which. Wish. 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 Só vocês. Wish. Wish. Yes, very good. Começa e termina com CH. Olha lá, é que nem freio de caminhão. Olha lá. Church. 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 Só vocês? Church. Very good. Aqui não começa, não termina com CH nem a última sílaba, então é som CH normal. Machine. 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 Agora aqui, olha lá. Teacher. Então vamos ver só vocês todas. Share. Share. Aliás, não deixa eu falar fora de ordem, né? Senão fica muito óbvio. Share. Share. She. She. It's very good. She. She. CH, people. Cheat. Cheat. Ah, sheet. Cheat. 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 Aqui. Church. Yes. Teacher. Machine. Very good. Entenderam agora a diferença do SH e do CH? Tem diferença. Não adianta você ficar arrastando o T. Que nem outro dia eu peguei no pé de vocês. Como é que era a frase? Era Tina das Balé, né? O nome da menina. Aí vocês falam, em vez de falar Tina, vocês estão falando Tina. Só se o nome dela fosse assim, ó. Tina. É isso que vocês estavam falando. Então não é Tina, é Tina. Você não pode arrastar o T, que nem vocês fazem no português, porque se você arrastar o T no inglês, a pessoa vai achar que você está falando CH. Porque quando uma palavra começa com CH, termina com CH, ou a última sílaba da palavra começa com CH, ele tem esse som de tcha, tcha, tchi, tcha, tchu. Essa é a diferença, por isso você não pode arrastar o T. Entenderam? Querem saber o significado das palavras? Então vamos lá. Chair é a palavra cadeira. Share é o verbo compartilhar. Choose, C-H-O-O-S-E, é o verbo escolher. Choose, escolher. E shoes, S-H-O-E-S, quer dizer sapatos. Aí imagina se não sabe essa regra,
entra lá numa loja de sapatos, né, com inglês macarrônico, né, para escolher sapatos. Aí o vendedor vai virar lá para ti: "Can I help you? Posso lhe ajudar?" Shoes, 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 né? Né? Choose shoes. Choose é escolher e shoes é sapato. Cheap, C-H-E-A-P, quer dizer barato, contrário de caro. E o de baixo, sheep, quer dizer ovelha ou carneiro. Por que vocês têm dois nomes para o mesmo bicho, gente? Quem teve essa ideia? E o pior é quando você está dormindo, você conta carneirinho. Por quê? Como é que você sabe que é só carneirinho que está pulando a cerca? Você olha assim, é macho, macho, macho. Você olha, hein? Ovelha não pula a cerca. Ah, tá bom. É só carneirinho que pula a cerca, ovelha não pula. Os dois falam, bé. Que, aliás, também tem o outro que fala a mesma língua lá, é o... Como é que é? Bode. Cabra e bode. Dois nomes diferentes também. Por que que não é cabro e cabra? Né? O bodo boda, sei lá. Bode boda. Vocês ficam com dois nomes pro mesmo bicho. É esquisito isso. Não é? Por que você fala gato, gata, cachorro, cachorra? Bom, vocês aí. Em inglês, não. Sheep, então, é sheep. Homem, sheep, mulher. É tudo sheep. Aí, se você não sabe dessa regra também, você entra lá na loja... Aí pergunta lá, how much, né, pro sapato. Aí o vendedor fala, $10, $10. Barato, né? Aí em vez de falar que tá barato, vai falar, uau, e cheap. Não, meu senhor, não é ovelha, não, é couro. Pode levar que é couro. Em vez de falar que tá barato, vai falar que tá ovelha. Ok? Chip, C-H-I-P. É circuito eletrônico, chip. Por isso que a gente chama de microchip. E esse de baixo, chip, chip, com S-H... Quer dizer navio. Ship, nave ou navio. Cheat, C-H-E-A-T, é o verbo trapacear, cheat. Ou o que vocês chamam de colar na prova. Nesse curso não existe esse verbo. Cheat, S-H-E-E-T, cheat, significa folha, mas não a de árvore. Ah, como assim? Qualquer folha que não seja de árvore. Folha de caderno, folha de papel, folha de sulfite, folha de cartolina. Qualquer folha feita pelo homem, manufaturada. Não é a de árvore. A de árvore é outra palavra que não tem nada a ver com essa. É leaf, L-E-A-F. É outra palavra totalmente diferente. Which, W-H-I-C-H, significa qual. Mas peraí, do lado do qual, vocês vão colocar entre parênteses, escolha. Nós temos dois quais, né, no inglês. Nós temos o what, que é o que todo mundo conhece. What's your name? Qual o seu nome? Tá? What's your favorite color? Qual a sua cor favorita? E nós temos o which, quando é um qual para escolhas. Como assim? Sempre quando você quiser saber qual dos, qual das... Por exemplo, qual é o teu nome? Guilherme. Guilherme. E o teu? Lucas. Guilherme e Lucas. Se eu virar pra ti, Guilherme, e perguntar what's your name, você vai me falar Guilherme. Se eu virar pra ti e perguntar what's your name, você vai falar Lucas. Mas aí, por exemplo, eu entro aqui na sala agora e só tem vocês dois aqui, tá? A secretaria vira pra mim, professor, vai lá na sala A24 que tem dois alunos querendo falar com você. Ah, qual é o nome deles? Tá escrito na lousa. Aí eu entro aqui na lousa e eu vejo esses dois nomes. Só que eu não sei se você é o Lucas ou se você é o Guilherme. Então eu viro pra ti e pergunto, which is your name? Qual dos dois, qual deles é o seu nome? Então which é sempre quando você quiser perguntar qual dos, qual das, qual desses, qual dessas, qual daqueles, qual daquelas. Qual para escolha que você tenha que optar. Eu posso perguntar, what's your favorite color? Qual a sua cor favorita? Ou which is your favorite color? Se eu virar pra ti e perguntar what's your favorite color, você vai falar qualquer uma. Blue, yellow, red, green. Agora, se eu apontar pra ti assim, ó, e falar which is your favorite color, aí é qual das duas, a vermelha ou azul? Qual dessas é a sua cor favorita? Então, essa é a diferença do which para o what. Entenderam? Wish!
quer dizer desejo, mas eu sempre me atrapalho para explicar essa palavra. Quantos anos você tem, Guilherme? 13. 13? É, menor de idade. Não é que é palavrão, não é isso. É que é delicado. Eu preciso explicar isso de forma pedagógica. Se você procurar no dicionário a tradução da palavra wish, vai estar lá, desejo. Se você procurar no dicionário a tradução da palavra desire, também vai estar lá, desejo. Se você procurar no dicionário a tradução da palavra craving, também vai estar lá, desejo, vontade, vai estar lá. Só que são desejos diferentes e eu preciso explicar isso de forma bem delicada, vamos dizer assim, para que você possa entender. O wish é o desejo de querer. Normal, é o desejo comum. Wish you good luck, lhe desejo boa sorte. I wish to date that girl, eu desejo namorar aquela menina. Esse é o wish, o desejo de querer, ok? Já o desire... Vamos lá. Se esse telefone fosse pequeno, seria um telefoninho. Se esse telefone fosse grande, seria um telefonão. Se esse piano fosse pequeno, seria um pianinho. Se esse piano fosse grande, seria um pianão. Se esse T fosse pequeno... seria um Tzinho. Se esse T fosse grande, seria um T grandão. Desire é o desejo do T grandão, tá? É, ou então, como é que é? Isso pode falar, desejo carnal pode falar, né? Carnal não é palavrão, né? Não. É o desejo carnal. Guilherme, a vontade de ir na churrascaria comer bastante carne. Entendeu? É isso aí, o carnal. Carnal. Ok, entenderam esse desire? E o craving é aquele desejo que a mulher acorda no meio da noite e fala: tô com vontade de comer tijolo. Tô com vontade de comer pudim de giló com cobertura de limão. Desejo alimentar, desejo de ingerir algo. Aí é o craving, tá? Ó, tá na sequência. Primeiro você tem desejo, aí os dois têm desejo. Aí quem tem desejo é ela, né? Pronto, tá na sequência. Ok? E aí depois de tanto desejo, vai parar onde? Church. Que quer dizer igreja. Church significa igreja. É, deu pra explicar. Yeah. Machine significa máquina. Machine, a tradução de machine é máquina. E, por último, teacher. Teacher quer dizer o quê, gente? Ah, teacher quer dizer professor. Um dia especial hoje. Porque eu acabei de aprender um verbo novo com vocês. Porque a palavra teacher vem do verbo to teach. Então, se teacher quer dizer professor, então quer dizer que o verbo to teach é o verbo professorar? Óbvio que não. O verbo to teach é o verbo lecionar ou ensinar. Então a palavra teacher quer dizer lecionador ou ensinador. Ah, mas como é que é professor? Ó, nunca vi essa palavra na vida, ó lá. Estão reconhecendo essa palavra em algum lugar? Professor. Professor quer dizer professor. Teacher, lecionador. Ah, mas não é a mesma coisa? Um lecionador e um professor não é a mesma coisa? Sim, é que lá há uma separação. Em inglês, nós temos uma separação. Até o colegial, nós temos teachers, que lhe ensina matérias. Na faculdade em diante, nós temos professors. Por que professors? Porque essa palavra que vocês acham que é portuguesa, ela não é portuguesa. Professor vem de professional... profissional que te prepara para que um dia você tenha uma profession, profissão. Então, na faculdade, você tem lá um médico que ensina medicina, é um professor. Um advogado que ensina direito, é um professor. Eu sou os dois.
Quando eu tô dando aula pra vocês, eu sou teacher. Até porque inglês não é uma profissão, não é? Você se forma aqui, okay, agora você é o inglês. Tá aqui o passaporte da Inglaterra, né? Vai tomar chá das 5. Não, não é. É, e às vezes quando eu dou aula para os cursos técnicos, engenharia, eu sou um professor. Então essa é a diferença. Mas, então, gente, teacher é lecionador ou ensinador. Então a próxima vez que um teacher virar para ti e falar que a tradução de teacher é professor, você pergunta para ele se o verbo to teach é o verbo professorar. Aí vai ficar meio assim. Se gaguejar e falar que sim, você pergunta o que quer dizer a palavra professor. Se insistir, você fala que as vagas já estão esgotadas, mas em junho abrem novas vagas para turmas de inglês aqui. Viu pro curso? All right? Repitam comigo. Peraí que não acabou ainda não. Repitam comigo. Chair. Chair. Share. Chair. Choose. Choose. Shoes. Shoes. Cheap. Cheap. Sheep. Sheep. Chip. Chip. Ship. Ship. Cheat. Cheat. Sheet. Sheet. Witch. Wish. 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 Church. Church. Machine. Machine. Teacher. Teacher. Professor. Professor. Thank you, people. Bye-bye.